Em janeiro, nasce um grande amor. Eu amo-te, sabias? Eu é que te amo. Diogo Morgado. Você morreu, Portuga. Bateu a caçuleta, ó. Se escafedeu no espaço. Joana de Verona. Como é que está, Zé Maria? Eu sinto muito. Foi num assalto. A partir de agora, tu és Jorge Monforte, cidadão brasileiro. Nada será como dantes. Mas faz precisamente 15 anos que mataram a minha família. Mãe? Tive de desaparecer dele. Eu nunca deixei de te amar. Ouro Verde. Estreia dia 8 de janeiro na TVI.